Em tom de ameaças, o atual mandatário da República fez novas declarações contra o Supremo Tribunal Federal e seus ministros. Desta vez, o presidente Jair Bolsonaro falou em ampliar, caso seja reeleito, o número de ministros da Suprema Corte, passando dos atuais 11 para 16 ministros. Para analisar essa questão, nós conversamos agora com Oscar Vilhena, que é professor e diretor da Escola de Direito de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, e integrante da Comissão Arnes. Olá, professor Oscar Vilhena, seja bem-vindo. Tudo bem com o senhor? Prazer estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso, professor. Professor, antes da gente entrar nesta seara aí envolvendo o Supremo Tribunal Federal, com essa possibilidade de criação de novas vagas na Corte Suprema, Começa esta semana o senhor participou de um evento com o ex-presidente Lula aí da sociedade civil a... com a associação derrubando muros com o ex-presidente aqui em São Paulo com várias entidades da sociedade civil eu queria trazer para a gente aí um, um balanço de como que foi esse evento e o que ele representa neste momento no país professor olha o que me parece é que todos os setores que estão alinhados com a defesa da democracia com a defesa dos direitos com a defesa do meio ambiente, com a defesa de um processo econômico inclusivo, hoje estão convergindo para uma ação que, sem dúvida nenhuma, leve a vida dos brasileiros a uma posição muito melhor. Então, eu vejo com muita felicidade esse momento, com muito ânimo esse momento em que as forças democráticas brasileiras estão convergindo. E a democracia não é uma, uma abstração, ela não é simplesmente um processo. A democracia é aquele regime que, de maneira muito mais potente do que qualquer outro, ele leva ao fortalecimento da qualidade de vida das pessoas. Quer dizer, não há regime autoritário que trate bem as pessoas. E as democracias, embora com as suas deficiências, são os regimes que, de fato... Levam em consideração aquilo que mais importa para cada um de nós, que é o bem-estar, que é a educação, que é a liberdade, que é a possibilidade da gente realizar os nossos objetivos. Então, eu vejo com muita felicidade a possibilidade de que setores democráticos brasileiros, que apesar das suas divergências sobre que tipo de política vão levar a cabo, esses setores estejam firmes na disposição de defender a democracia. Professor, é, então gostaria de trazer para essa nossa conversa essa questão que Bolsonaro disse recentemente como candidato, importante colocar também que é, foi uma proposta como candidato de aí alterar o número de ministros no STF de 11, os atuais 11, para 16. Isso poderia caracterizar uma intervenção do Poder Executivo sobre o Judiciário? Como que o senhor avalia essa declaração do, do então candidato? Olha, a declaração é uma tentativa clara de intimidação do Supremo Tribunal Federal. Tá? Quando se coloca isso na mesa é para dizer ou vocês se submetem àquilo que eu entendo como correto, ou eu irei cortar a autonomia do Supremo Tribunal Federal. É uma estratégia, aliás, muito antiga. Né? No Brasil, nas duas ditaduras que nós tivemos, tanto a ditadura Vargas quanto a ditadura militar, isso foi feito. Né? Vargas aumentou de 11 para 16 o número de ministros, e depois caçou aqueles que uh, se demonstravam muito independentes. A mesmíssima coisa foi feita pelo regime militar. Mas não é só no Brasil que essa, essa moda pegou. Outros países que se tornaram regimes autoritários, a Hungria, a Polônia, a Turquia, a Venezuela, todos eles praticaram essa estratégia. Ou seja, é a estratégia de submeter o poder judiciário aos mandos daquele que se propõe como o ditador de plantão. Professor, o que chama atenção num momento tão delicado, e aí o senhor trouxe no início da nossa conversa, esse encontro de quem respeita à democracia, o Estado democrático, as instituições, no momento em que o país deveria estar discutindo propostas eficientes, e propostas como saúde, educação, trabalho, combate à fome, insegurança alimentar, que venha essa narrativa para tirar o foco da discussão, que não deixa de ser importante, mas assim... É como o senhor falou, só na ditadura se viu isso, não respeito a democracia, com esse intuito, como o senhor bem falou, e escrever um artigo sobre afronta ao Estado Democrático de Direito com essa proposta descabida de se criar mais vagas no STF. É isso mesmo, professor? Sem dúvida, você tem toda a razão. Que ao longo desses últimos quatro anos e de forma mais intensa agora durante a eleição, são cortinas de fumaça que se criam. O que você está buscando. Às vezes, com essas propostas absurdas, com notícias absurdas, é criar, é tentar impedir que o eleitor possa realmente discutir aquilo que é fundamental. Né? O que é fundamental no Brasil de hoje? É a questão do emprego, né? é a questão da saúde, é a questão da educação. Né? É a questão do meio ambiente, que muitas a gente acha uma coisa meio longínqua, meio, não, mas o meio ambiente é fundamental. Se a Amazônia não tiver preservada, não há chuva no Centro-Oeste. Se não houver chuva no Centro-Oeste, a colheita não se dá. Aí a inflação ameaça o quê? O preço dos alimentos. O Brasil perde internacionalmente, mas perde sobretudo internamente do ponto de vista da alimentação da sua população. Então, esses temas que são centrais, eles ficam de fora. E nós ficamos discutindo, às vezes, factóides que não têm nenhuma relevância, mas que, de alguma maneira, são feitos com o objetivo, de um lado, de intimidar a sociedade brasileira, toda a discussão sobre o processo eleitoral, sobre cercar as urnas, é para que o eleitor tenha medo de votar, tá? Sobre a, a, aumentar o número de ministros do Supremo ou criar o um impeachment de ministros do Supremo, para que os ministros não tenham coragem de decidir, como o ministro Alexandre Moraes decidiu essa semana sobre essa investigação maluca sobre os institutos de pesquisa. Então, na realidade, são cortinas de fumaça atrás de cortinas de fumaça para impedir que o eleitor acesse aquilo que é a verdade, aquilo que são os problemas centrais da vida brasileira, da vida cotidiana brasileira. É, o, numa outra oportunidade que nós conversamos com o senhor, nós falávamos sobre a defesa da democracia. Isso que o senhor traz agora também, sobre essa necessidade, uma eleição em 2022 temos que retomar essa discussão em defesa da democracia o senhor inclusive falava desse desenvolvimento desse cinturão democrático para esse segundo turno esse cinturão se fortaleceu e se se fortaleceu se isso aconteceu isso tem impactado na população de uma maneira positiva das pessoas entenderem que essa esse agrupamento em defesa da democracia é pela garantia da qualidade de vida da qualidade é, da, da existência da população da, da melhor da melhora da vida da população mesmo Olha não tenho dúvida de que isso está acontecendo né antes pessoas que não se conversavam porque eram de partidos políticos distintos porque foram de uma administração ou de outra administração hoje ela se encontra eu diria até com uma certa felicidade. Né? Parecia que era alguém que você estava brigando, mas a briga não era sua. Né? Era uma briga lá dos seus avós, dos seus tios, que não tinha nada a ver com você. Então, eu tenho presenciado encontros muito interessantes né? entre pessoas que têm ideologias distintas: um é mais liberal, o outro é mais de esquerda, um é mais conservador, o outro é mais progressista. Isso, aliás, é magnífico que nós sejamos diferentes. A sociedade é feita de pessoas que têm visões diferentes. Você pode discordar. Agora, tem que haver um consenso em torno das regras do jogo, as regras democráticas, o modo como nós disputamos essas ideias sem necessariamente nos tornarmos inimigos. Né? Nós discordamos e aí vamos para a disputa. E, eventualmente, aquele que ganha. Né? eventualmente não aquele que ganha não pode estirpar não pode alijar aqueles que perdem e aqueles que perdem não podem sabotar aqueles que ganham Quer dizer, a constituição protege isso então, eu tenho visto a, a, cada vez mais as pessoas Superando as suas, a, a, as suas inimizades e abraçando os outros. Isso me parece uma coisa muito positiva num Brasil tão dividido assim. Né? E a democracia é a única possibilidade que nós temos de deixar aos nossos filhos a possibilidade de que eles continuem podendo tomar as suas próprias decisões. Né? Quando você tem um regime autoritário, você interrompe, você castra uma geração inteira, os sonhos dessa geração as possibilidades que elas têm de construir um mundo melhor, elas ficam eliminadas com a democracia, se bem as mãos. O senhor é professor de Direito, é diretor da Escola de Direito de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, integrante da Comissão Área de Direitos Humanos. Professor, como que notícias como essa, declarações como essa, chegam no meio acadêmico? Como que essa repercussão é feita e, e como que é lidar com isso com os futuros advogados, né? sabendo que é o respeito à democracia, ao Estado democrático de direito? Como é que é reverberar isso dentro da, da, do meio acadêmico, professor? Olha, eu, eu não falo aqui como diretor, porque eu não falo institucionalmente, eu falo uhum. como professor, como militante que há 40 anos defende a democracia. Olha, eu vejo as novas gerações uh, que eu tenho o privilégio de, de ensinar nos últimos 30 anos como sedentas pela construção de um mundo, uh, vamos dizer, mais harmônico, de um mundo uh, muito mais preocupado com as desigualdades. Também uma gerações, uma geração muito mais preocupada do que a minha foi sobre os projetos de vida de cada um, sobre as diferenças entre as pessoas que devem ser respeitadas. Então, eu sou sempre muito otimista com as novas gerações, eu acho que elas são muito melhores do que a geração a qual eu, eu, eu pertenço. Né? E dentro da universidade, o que eu tenho visto também, de maneira cada vez mais contundente, é que uh, tanto as pesquisas quanto o ensino, eles devem estar orientados para a construção de uma sociedade mais justa, mais solidária. Então, cada vez mais, né, nós falamos em pesquisa aplicada, ou seja, não é aquela pesquisa que se limita a atender o interesse do pesquisador, mas, sobretudo, uma pesquisa que possa redundar em algum benefício para a sociedade, num bem público para a sociedade. Então, essa geração vê. Evidentemente, com muita estranheza, os ataques à democracia, porque elas nasceram dentro da democracia, elas são beneficiárias da democracia, elas veem tudo isso como muito estranho. Enquanto elas estão preocupadas em formar um mundo melhor, em criar um mundo ambientalmente mais estável, em criar um mundo mais justo, tem gente falando em acabar com, com, com as premissas básicas onde tudo isso é possível. Né? Então, eu acho que há um estranhamento mas é uma geração bastante destemida, quer dizer, eles vão uh, levar adiante e aperfeiçoar isto que as gerações anteriores uh, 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 construíram uh, muito, com muito suor, com muito sangue, com, com muita batalha. Né? Quem teve lá na, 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 nas diretas já como eu há mais de 30 anos, né? Vê com uma certa perplexidade e agora nós discutimos urnas com pessoas que querem uh, desacreditar as urnas. Acho que essa geração ela fica, ela fica incrédula uh, disso tudo, mas certamente uh, iremos superar essa fase, é uma fase obscura, né? Que nós iremos superar. Com certeza tem inclusive esperança nas novas gerações, né, professor? Então, conversamos com Oscar Vilhena, que é professor da Escola de Direito de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, e membro da Comissão Arnes de Direitos Humanos. Professor, muitíssimo obrigada pela sua participação. Sempre um prazer falar contigo. Eu é que agradeço, é um prazer falar com vocês. Abraço, Abraço. professor. Até a próxima. Até lá.